2, número 22. Dois lindos patinhos na lagoa. Ah, eu não tenho nenhum patinho. Não são patinhos mesmo, Júpiter. É que o número 2 parece um patinho. 2, dois patos. Olha, você tem aí. Bingo, bingo, bingo. Ainda não é bingo, Júpiter. Você ainda precisa de 2 números. Você ouviu isso? Que eu fiz bingo? Não, eu ouvi um miado. Vai, Luna, eu quero ganhar o grande prêmio. Ah, oh! Agora eu ouvi. De onde vem esse miado de gato? Eu vou lá fora dar uma olhada. Ei, esperem por mim! Acho que já parou. Oh, ele é tão fofo. Eu acho que ele tá com fome. Cadê a mamãe dele, Luna? Eu não sei, mas ela deve estar por perto. Você acha que ele pode estar doente ou dodói? Não, ele tá bem. O coração tá batendo forte. Ufa, ainda bem. E as orelhas dele, tão sujas? Estão limpinhas. A barriguinha também. Ele tá limpinho. Não tem nenhum machucado. Nota 10 pra sua saúde, gatinho. Ele tá com um negócio branco no bigode. Não é nada, Júpiter. Pode olhar. É só leite, viu? Ufa! Uau! Olha só quantos bigodes ele tem. O tio Geraldo tem um só. Os gatinhos têm mais de um. E os bigodes dos gatos são muito diferentes do bigode do tio Geraldo. A mamãe sempre diz que o tio Geraldo fica bem mais bonito de bigode. Será que ele também usa esses bigodes pra ficar mais bonito? Eu não sei, mas acho que eles devem servir pra mais alguma coisa. Ô, Cláudio, o Cláudio também tem bigode. Cláudio, pra que serve seu bigode? Ele não sabe, Luna. Nem o Cláudio sabe pra que serve o bigode. Será que o bigode dele é igual ao do gato? Muito interessante! Eu preciso saber pra que serve o bigode do gato. O que tá acontecendo aqui? Eu quero saber por que o gato mia. Verde por fora, vermelho por dentro, é a melancia. Eu quero saber, não quero dormir. O que tá acontecendo, eu vou descobrir. Eu quero saber pra que que serve a luz. Ele dormiu e nem tirou o bigode. Será que as pessoas também dormem com bigode? Se a gente tivesse bigode, ia saber o que fazer com ele. Já sei! Acabei de ter uma super ideia para um experimento. Se queremos entender para que serve o bigode do gato,
Precisamos de bigode de gato. Que bigodão você tem, Luna? Miau. Isso é tão legal. Ó, Luna, com o bigode dá pra sentir o vento. Cláudio? Tá tudo bem? O Cláudio prendeu o bigode. Ah, já vou ajudar você a sair, Cláudio. Espera. Prontinho, saiu. Você tá bem? Olha, Luna, o bigode do Cláudio ficou amassado. Tá engraçado. Então, é isso. Será que o bigode do gato serve pra eles medirem por onde eles vão passar? Como uma régua? Talvez. O Cláudio não usou o bigode pra calcular o espaço por onde ia passar e acabou amassando todo o bigode. É isso! A gente vai fazer de conta que era gato. Miau! Bom, nem todos têm que fazer de conta. Somos gatos! Eu continuo com meu bigode. Olha onde eu consigo colocar o pé. Ou é uma pata? 9, 10, 11, 12. Eu tenho 12 bigodinhos. 10, 11, eu tenho 10. Eu tenho 12 também, Luna. Igual a você. Como é fácil saltar sendo gato. Moleza. Só um impulsinho e pronto. Somos muito flexíveis. Isso é incrível. Se meus bigodes passam, eu também passo. A Luna estava certa. A gente usa os bigodes para calcular os espaços. Você tá aí, Cláudio? Sim! É só usar o bigode e atravessar o buraco da cerca. Eu não consigo passar, mas eu posso pular. Mamãe! Onde você estava? Procuramos tanto você. Ah, esse buraco na cerca! Ele deve ter passado sem a gente perceber. Oi, eu sou o Plínio. E vocês quem são? Somos gatos, horas bolas. Miau. Ei, nada disso, Cláudio. Plínio, somos vizinhos. Eu sou a Luna, lembra? A gente tá tentando descobrir pra que serve o bigode do gato. Eu usei os meus para calcular o espaço na cerca que divide o quintal. Igualzinho no experimento. Preciso me lembrar disso. Então é pra isso que serve o bigode? Também, mas eles servem para outras coisas. Você acha que o gato só sabe miar e pular? E o que mais você sabe sobre o gato? Temos boa visão, ótimo tato, excelente paladar e olfato. E o bigode, ele também faz parte do nosso sistema sensorial. Você sabe que nós gatos somos bons em saltar? Mas aposto que não sabe que usamos nossos bigodes para nos orientar. Miau! Uau! Essa é a melhor experiência de todas! Pra calcular a altura e a distância e não se espatifar, nada melhor do que usar o bigode pra nos ajudar. Alguém aí quer arriscar? Então é pra isso que serve? Ter bigode é legal. No claro ou no escuro, o bigode é um porto seguro. Quanto maior e mais longo, pior pro pernilongo. E pra terminar essa canção, um momento de observação. Os bigodes também demonstram a nossa emoção. Miau! Miau! Brava! Ah, miau! Feliz! Nervoso! Miau! Feliz! Bravo! Muito bravo! Que o gato Júpiter ficou com um bigode só. Olha, eu sou o tio Geraldo. É ele, aquele gatinho. Acho que ele veio aqui se despedir.
Tchau, tchau, gatinho! Boa noite! Será que a gente vai ver ele de novo? Claro que vamos! Ele é nosso vizinho! Amanhã mesmo vamos convidá-lo para o nosso show! Isso mesmo, Cláudio! Vamos convidá-lo para o show dos bigodudos! Vem! Vamos preparar a nossa apresentação! As almofadas ficaram macias. E muito cheirosas! A mamãe faz cada almofada fofa. Vem! Temos que nos preparar. Os convidados já devem estar chegando. Olá, senhoras e senhores! Bem-vindos! Miau! Você acha que o gato só sabe miar e pular? E o que mais você sabe sobre o gato? Temos boa visão, ótimo tato, excelente paladar e olfato. E o bigode, ele também faz parte do nosso sistema sensorial. Você sabe que nós gatos somos bons em saltar? Mas aposto que não sabe que usamos nossos bigodes para nos orientar. Uau! Essa é a melhor experiência de todas! Luna, os convidados, olha! Eles dormiram! Por que será que os gatos dormem tanto de dia? Por que será que eles não dormem à noite? Será que algum outro animal passa a noite acordado? São tantas perguntas! Esse é o show da Luna. Luna, Luna. Esse é o show da Luna. Tudo que a pergunta a Luna faz. Por que a luz acende? Cadê a estrela cadente? Por que a gente perde dente? Será que existe duende? Dá pra andar de trás pra frente? Abacaxi não tem semente. Tudo que a pergunta a Luna faz.